Bom, hoje fazer um vídeo sobre parafuso do bujão do óleo do Jimny. Tá vendo a medida de 10 milímetros? Se tiver muito sujo, se você vai encaixar de 10 milímetros, não vai entrar. A de 9,5 vai entrar. Só que se você usar de 9,5, você pode espanar. Tá vendo aqui, ó? 9,5. Tá vendo? Ele entra. Se tiver com muita sujeira, então sempre pega uma escova de aço. Dá uma limpada aqui, ó. Tá vendo? Vou demonstrar aqui, ó. Quer ver se chega mais perto aqui, ó. Ó, 9,5, tá vendo? Ele dá uma folga. Só que se tiver muita sujeira, não vai aparentar essa folga. Então, na hora de fazer o esforço, você vai espanar ele. Você vai espanar o bujão. O de 10 milímetros, ele entra, tá vendo? Exato. Aqui, ó. Tá vendo? 10 milímetros entra exatamente. O problema de, eu falei um vídeo anterior, um vídeo que eu fiz antes, então essa chave tem acho que 10 polegadas ou 11 polegadas, tá vendo? Se ela for muito curta, você não consegue alavancar, ter força o suficiente. Ou você vai ter que colocar um cano para aumentar ou alavancar e fazer um esforço maior, ou usar, tá vendo? Aqui uma chave, um cabo de força de, esse aqui é 17 milímetros, de, desculpa, 17 polegadas. Então, ó, você vai ter mais área aqui, ó, mais alavanca e mais força para fazer o, para poder tirar o bujão, o parafuso do bujão. Então, tá aí uma dica dos bujões, do diferencial do Jimny. Ó, você pode usar também uma chave catraca e colocar um cano. Eu, como já tenho essa chave, eu acho perigoso também você colocar cano na posição que você fica e fazer muito esforço, solta, pode machucar sua mão, bater no seu rosto. Então já prefiro usar o cabo de força, né? Justamente para isso. Para aumentar a alavancagem e o efeito alavanca, você diminui o esforço que você vai aplicar para poder tirar o parafusinho aqui. E aqui embaixo é a mesma coisa. Geralmente o de baixo ele é bem mais sujo. Se esse é sujo, pega uma escovinha de aço, escova bem, uma escova de dente com um detergente, uma água, limpa bem a sujeira, porque senão não vai entrar. Aí você vai achar que é 9,5, vai colocar 9,5 e vai espanar tudo. E essas chaves de bujão, escolha de boa qualidade, porque depende da qualidade que você. Tem uns que não tem, não são 10 milímetros exatos, você vai comer todo o bujão aqui, vai prejudicar. Depende da frequência da manutenção, vai comer tanto que você vai precisar substituir essa peça aqui. Então tá aí, tá toda a dica do bujão, da manutenção do chave de bujão.